¿Será que la hago? Okay. Sí, la hago. Ok. Abre pie, Fajo. Abre pie, ¿no? Ya, eso vuelvo a traer, yo como no. Vuelvo a ganar por pinos. Cerca. Trae, trae, no, no, dos pinos. Cerca, duerme. Más bol, a parte de trás. A bom. A bom. Vai bom e pia. Bom e pia. Dois dentes bom e pia. Lá, pia não. Tem tanta possibilidade para você manter a pia. Usa um mês com crítico. É crítico, sei. Mas um pia não tem um corpo. Sabe, viu? Sabe, mas manteiga. Manteiga, não manteiga, não manteiga. Não sou muito bem. Não, é bolsão ou machado? Manteiga. Quatro. Eu posso te contar um pouquinho. Treque. O cano aqui. Vou trazer a pia assim aqui. Vou colher a pia aqui não. Vou trazer também aqui atrás. Aqui não. Aqui bom não. Puxei aqui bom não. Quatro. Esse aqui não. Coça o guarda do ponto. Porque é coisa simples. Se você quer dar um. Pia, só vai ter arriba lá, não. Fute. Deus, na fraca, há uma criança fuller, fute. Pênlet. Um beijo pênlet, hein? Deus, duque nem. Ani, ati, tudo. Menos pênlet. Menos pênlet. Menos pênlet. Menos pênlet. Como, né? Como, você como cliente, como você. Que assim, como, né? Ah, porque não quero sonho. Eu não vou rir. Não, tu viaja assim, não. Se você mandar sonho, você vai em uma direção, né? Quando você vai em sonho, você vai em uma direção. Se você está aqui, onde vai sonho? Se você está aqui, você vai ter o sonho bem. Se você está aqui, você vai ter mesmo o sonho mesmo. Okay. Sombra, ninguém maneira. Ou você vai sofrer, vou dar a pia rom, ou você vai sofrer assim aqui. Algo também vou pia dentro aqui. Ninguém coisa que eu posso pia. Pensa que é pesa, como sabe, mas tem cabo. Ok, não só.